Obrigado, nobre deputado. Pelo PSB de Minas Gerais, nobre deputado Tenente Lúcio, um minuto. Senhor presidente, eu gostaria de cumprimentar as Forças Armadas, eu que sou oriundo do Exército Brasileiro, cumprimentar pela ação que nós tivemos em todo o país, com mais de 220 mil homens e a grande maioria do Exército Brasileiro. Mas em especial a minha cidade de Uberlândia, ao Coronel Cássio, comandante do 36º Batalhão de Infantaria Motorizado, onde eu tive a honra de servir por 10 anos da minha vida. Cumprimentar as centenas de homens que foram para as ruas, visitando as residências, as lojas, as indústrias, fábricas e combatendo esse maldito mosquito. Então, parabéns, Coronel Cássio, por sua atitude, por sua parceria. Quero cumprimentar todos os governos, federal, estaduais e municipais, que se empenharam nessa luta. Essa luta é de todos nós que amamos o nosso Brasil. Muito obrigado.